Vamos conversar com o comandante da Diretoria de Ensino da Polícia Militar do Maranhão, Coronel Osório, a respeito dessa solenidade de hoje, na formatura de oficiais aí no curso de especialização em segurança pública, o SEGESP. Está de parabéns à Polícia Militar do Estado do Maranhão, está de parabéns à Universidade Federal do Maranhão, mas sobretudo à sociedade maranhense, que recebe hoje 25 profissionais especializados na área de gestão e operacionalização da atividade policial militar. De forma que nós só estamos ratificando a preocupação em bem servir essa sociedade com um trabalho eficiente e eficaz. Bom, e quanto aos projetos aí da diretoria de ensino para esse ano de 2018? São vários os projetos, são mais de 50 cursos que nós temos no planejamento para o ano de 2018. Já estamos com mais de 20 cursos em andamento e certamente essa é a rotina, não poderia ser diferente a preocupação nossa em bem preparar o nosso policial para fazer um bom trabalho. Finalizando a sua mensagem aos concludentes aí do SEGESP. Que sejam felizes, que aproveitem os conhecimentos recebidos hoje e que possam verdadeiramente trabalhar em prol da sociedade. Conversamos então com o comandante da Diretoria de Ensino da Polícia Militar do Maranhão, Coronel Osório. Com imagens, reportagens, Estênio Jones.